no corner, vermelho, representando a equipe Team 3, com apenas 16 anos, sua primeira luta, pesou 57 quilos, recebam, faça um barulho para João Victor. Representando a equipe Cabeça Muay Thai, façam barulho e recebam Daniel Almeida. E o nosso lado central, mestre Doca. Thank you.
primeira luta, os caras se dispõem a vir aqui, dar um show desse, então eles merecem mais que palmas. Decisão dividida.